Night City! Welcome to Night City! Sem mais crime, sem violência, sem poluição. Vou chutar agora o tênis. Tá pronto. Gostei de você. Não pega através de mim. Depois. E tal? Não tem casa. Aí, mano. Open. Isso. Ele tá dormindo na minha sala. Não tá parecendo muito feliz, não. Mas será que ficou uma cidade boa mesmo? Virou a Nice City mesmo? Sua aparência virou. Ele virou um cara que trabalha nos escritórios. Isso é 1986 dele. Agora eu lembro o que é. Isso aí, gente. Angerfoot. Legalzinho o jogo, gente.